É pra ser um texto fofo, tá? Não é pra ser um texto triste. Oi, eu sou a Lud, essa é a minha mente estranha e mais o Notas do Autor. Começando um pouco diferente, né? Não sei se eu vou manter assim essa abertura de fim, falar assim essas coisas. Mas né, por que não? Vamos começar assim, né? Meio youtuberzinho. Bom, vamos lá, vamos falar sobre 3 minutos e 1 segundos, foi o último texto que eu postei aqui no canal. E aí, vocês gostaram do texto? Bonitinho, né? Vocês ficaram tristes? Tem gente que acha que o texto é triste, eu não acho triste, mas enfim, vamos falar sobre ele. Deixa eu gravar esse momento que eu te beijo andar de cima da sua casa. 3 minutos e 1 segundos. Quando eu escrevi esse texto foi lembrando também, mais uma vez, eu revisitando o passado, não é mesmo? De uma relação que eu tive e tal. E é desse momento em que você já terminou seu relacionamento, sua relação e tal, seu casinho que você teve e tal, mas você ainda tem um carinho muito grande pela essa pessoa. E aí você se vê de novo naquele lugar que foi cenário de muitas historinhas e de muitos momentos legais, mas que agora você tá em outro contexto, né? Você tá numa festa e tal, e vocês não estão mais juntos. E aí eles se beijam depois de ter terminado, assim, sabe? E no momento que eles se beijam, meio que passa um clipe na cabeça deles, ou na cabeça de quem tá narrando, no caso, de tudo que foi legal naquela relação, de tudo que eles viveram ali naqueles quartos e naquela casa. Eles meio que revisitam essa história, assim. Ainda lembro que sempre reclamava da sua cama de solteiro. Do desperdício que era um quarto daquele tamanho com uma cama tão minúscula. Ainda mais quando a gente chegava bêbado às 3 da manhã. Quando eu postei o texto pela primeira vez no Instagram, algumas pessoas vieram no meu inbox falando: "Ai, que texto triste!" Mas eu não acho que ele é triste, assim. Ele não é sobre você revisitar uma relação que você quer tentar de novo, que você quer aquela relação de volta. Não é sobre querer de volta, é sobre celebrar essa relação, sabe? É sobre ficar feliz que você viveu aquilo, sabe? É um outro momento, sabe, da relação, que vocês já terminaram e aí você já passou pela bad e agora você lembra só dos momentos que foram muito bons e aí nesse momento você revisita esses momentos bons e aí você fala: "Ah, a gente teve isso e foi tão legal, né? E que bom que foi legal." Mas é isso, sabe? É isso. Ele seguiu em frente, você seguiu em frente, tá tudo bem, tá tudo certo, assim. Às vezes parece que tudo aconteceu na duração de um clipe. Algo como 3 minutos e 11 segundos. Eu gosto de comparar esse texto como se fosse aquele doce que a gente come de novo, sabe? Aquele doce da infância que a gente resolve comer de novo quando adulto, assim. Tipo, ele é bom não porque ele é bom, mas ele é bom porque ele te traz muitas lembranças boas. O que faz ele ser bom não é o fato do doce ser bom, mas as lembranças que ele traz. Então, aquele beijo, ele não foi bom porque o beijo é bom. Ele foi bom porque ele veio com lembranças e com memórias e com muita coisa legal, assim, sabe? Com uma história mesmo, né? Então, quando ele beija, ele vê esse clipe, né, do que eles viveram, assim, sabe? Então, é pra ser um texto fofo, tá? Não é pra ser um texto triste. O último beijo antes da gente voltar com 2 engradados de cerveja. O último beijo antes de você voltar pro seu novo romance. Mas me digam o que vocês acharam aqui nos comentários, tá? Se você gostou desse texto, não esqueça de se inscrever no canal, dar o seu like, compartilhar o vídeo nas suas redes sociais e, como eu falei, comenta aqui embaixo o que você achou, você gostou? Você acha que ele é um texto triste? Você sentiu isso? O que você sentiu? O que você, enfim, pensou quando você viu o texto pela primeira vez antes de ver esse aqui Notas do Autor, tá? Comenta aqui ou comenta lá, tá bom? Me segue também no Instagram pra você ver alguns outros textos que eu posto assim durante a semana e tal. E é isso, tá? Um beijo, um abraço, um aperto de mão, até o próximo vídeo.